He smiled for the love he came so far, Jeja Daruval. Traga benefício para a alma, saúde para o corpo, a proteção contra todas as enfermidades e contra todos os males que procedem do maligno. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que desceu dos céus e dá a vida e a salvação ao mundo, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Deve pomolimcia. Senhor Jesus Cristo, Deus nosso, volvei o vosso olhar sobre todas essas carnes e abençoai e santificai, como abençoastes e santificastes o Cordeiro que vos ofereceu Abraão e o Cordeiro que vos trouxe em sacrifício Abel. E como eles foram merecedores da vossa graça, assim também nós, provando desses alimentos benzidos e santificados, possamos receber a vossa bênção para a nossa saúde, pelo poder da vossa Santa Cruz e da vossa ressurreição ao terceiro dia. Pois vós, Cristo, Deus nosso, sois o verdadeiro alimento e fonte de todos os bens, e abençoais e santificais todas as coisas, e nós os rendemos glória na unidade com o vosso Pai eterno e com o vosso Santo Espírito, fonte de bondade e vida, agora e sempre. Criador e autor de todas as coisas, abençoai o queijo, a manteiga, os ovos.